Salve, salve a todos! Sejam bem-vindos aqui ao seu canal focado em concursos. Hoje, pessoal, falar sobre o concurso Caixa Econômica Federal, que em breve está saindo o edital aí da Caixa. Lembrar vocês que eu tenho uma super preparação voltada para a Caixa Econômica. Então, se você tem interesse, o link está aí na descrição. Essa parte de matemática, que é uma parte realmente muito importante, eu estou fazendo com todo cuidado para que vocês possam ter a melhor preparação possível. E também vou deixar outros materiais de apoio lá, tá bom? Então, vale super a pena. O link está aí na descrição, beleza? E também eu tenho preparação para o Enem dos concursos, a parte de matemática e o e-book dos Correios. Se você tem interesse em fazer os Correios, um super e-book aí só com o que realmente vem na parte de português e matemática, tá bem legal, beleza? Muito bem, pessoal, bora pro vídeo! Bem, galera, vamos falar aí sobre o concurso Caixa Econômica. Saiu a notícia, vou mostrar aqui para vocês, olha só. Aqui tem o seguinte, ó, concurso Caixa Edital segue previsto para este mês 4.000 vagas. Então, ó, o edital do novo concurso Caixa segue previsto para publicação até o dia 29 de fevereiro. O prazo foi reforçado à folha dirigida nesta quinta 15 pela assessoria de imprensa. Então, eles reforçaram, ou seja, pessoal, é certeza que esse edital realmente sai agora em fevereiro, tá bom? Então, vou até intensificar mais aqui a nossa preparação. Você que tá na nossa preparação viu que atrasou alguns conteúdos, né? Eu tive dengue, pessoal. Então, assim, eu parei até de postar vídeos aqui durante algum tempo, mas já tô me sentindo bem melhor. Então, a gente vai voltar ao normal aí. E eu vou deixar também para vocês que muita gente tá falando comigo que tem dúvidas em coisas básicas da matemática. Então, tem um materialzinho muito bom que eu vou deixar lá na plataforma para vocês que já estão aí com a gente, tá bom? Muito bem, dessa maneira o edital sai realmente em fevereiro. Normalmente do edital até a prova leva em torno de 3 meses, mas tem muito concurso também deixando aí apenas um prazo de 2 meses, pessoal. Então, se sair em fevereiro, a prova pode realmente vir a ser em abril, mas também pode ser que venha em maio, quem sabe até junho, se for um prazo de 4 meses, ou pode até ser mais, tá bom? Só não pode ser menos de 2 meses da publicação do edital para a realização das provas. Logo, é importantíssimo você intensificar seus estudos. A gente está trabalhando aqui só aquilo que a gente tem certeza que cai a princípio, que é a parte de matemática financeira. Quando sair o edital, aí a gente realmente vai ter a certeza. Será que vem a parte de matemática básica? Será que vem raciocínio lógico mesmo? Será que vem estatística? Provavelmente vem financeira, estatística, talvez essa parte básica, né? Mas a gente precisa aguardar realmente o edital para ter toda a certeza. De momento, falando dentro da parte de matemática, é importante você estudar essa parte de financeira agora que a gente tem certeza que ela cai. E lógico, a parte de conhecimentos bancários com certeza vem na prova de vocês. Português com certeza vem, informática é praticamente certo que vem, então isso aí você já pode ir estudando aí, antecipando seus estudos. Uma ótima maneira de você estudar é pegar as últimas provas, concurso Basa, Banco do Brasil, tá certo? Banisul, isso tudo aí foi Banca Cesgranrio. Então vocês têm muitas provas, inclusive Banco do Brasil, tem mais de um tipo de prova, o último concurso, se eu não me engano, para cada tipo existiam questões diferentes, né? Então você tem aí um arsenal muito grande de questões para estar se testando, tá bom? E eu vou trazendo informações aqui para vocês, pessoal. Sei que em breve eu vou estar dando a notícia aqui, saiu o edital do concurso da Caixa. Então, se você não quer perder tempo, já quer entrar aí na melhor maneira de aprender matemática, o link está aí na descrição. Tem 2 aulas que, inclusive, estão abertas, são as únicas que vão ficar abertas aqui na plataforma. E hoje está entrando conteúdo novo para você do concurso Caixa, que está na nossa plataforma, mas vai ficar só para quem é, lógico, lá da plataforma, tá? Eu deixo só uma partezinha aberta para conhecer meu trabalho aqui, mas o restante é só para quem entrar lá na nossa preparação, tá bom? Então é isso, pessoal. Agradeço a todo mundo que está acompanhando o nosso canal, que vem aí com a gente. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!